you've got half an hour. Boa, mestre. Só pra ficar. É, se começar a chover, pode fechar aí. Que... Pode? Pode, pode. Se começar a chover, eu pego aí e monto aqui rapidinho. Desculpa aí, obrigado. Desculpa e obrigado. Não, pode jogar. Vai subir pra cá? Não, põe de volta no carro. Pode jogar aí, pode jogar aí. Qual coisa? Aqui? É, se começar a chover, eu pego. Falou. Valeu, obrigado, João. Valeu. Que não pediu, pô. Foi mal, ô João. Pô, me mata de vergonha, não, pô. Não velho. Agora é tudo a mesma coisa. Bateu na mão, irmão. Não é bem assim, não. Hoje assim, se você tiver com o braço aberto, mesmo que seja intenção, é intenção. É. Se você tiver com o braço fechado, ela bater. Tem que estar colado. É. E o bichinho tem um instinto de abrir, né? Hein, de proteger, né? Aí o juiz, a interpretação fecha. Assim. Vai,
já te antecipar. Acorda! A do Juventus é boa, se ele aguentar esse ritmo os dois tempos, difícil é perder esse pique e abrir uma brecha. Deu na cara do outro. É, não, o Luiz até. O Luiz já falou pro juiz, ó, deu na cara. Até as mães dão instrução. Tá na filmagem. Tá na filmagem, depois você olha a filmagem. Depois você olha a filmagem. Tá liberado, né? Daquela agressão. Depois você olha a filmagem. Essa bola, bora! Essa bola, bora! Bora correr mais, Goiás. Quem quer ganhar, ele vai corrida. Último jogo da classificatória. É, tem 20 pontos na frente. 20 pontos na frente do segundo. Eles estão em quarto. É por isso que está um jogo assim, um que é um e outro. Subiu bonito na cabeça. Machucou, professor? Pode parar. Gol não tem. Gol. Foi maldade, não. Segue o jogo. Foi maldade. Foi maldade, não. Que? Thank you.
Agou. Boa, flechinha! Isso, garoto! Beleza. Boa, Neto! Boa, Luiz! Por favor, vamos torcer aí, que além de filmar, eu tenho que estar gritando. Vocês três podiam fazer essa parte aí. Pois é. Vocês têm que gritar aí. Além de filmar, tem que gritar? Tá bom, por favor. Você é aquela boa, hein? Aí, Gabriel, acompanha, ó. Gol! Bate! Agora foi pra linha, não dá. Vai, muito prazer, meu nome é João. Como é que é? Muito prazer, meu nome é João. Muito prazer, meu nome é João. Deixa eu falar, deixa eu ficar quieto. Não posso falar, deixa eu ficar quieto, né? Pô, mas quem não pode, guarda com o pau dos outros, cara. Olha essa bola, olha o teu! Olha essa bola! João, não faz isso não, João. Você não tem recurso, João. Não mata ele de raiva. Olha lá, olha o recurso. Esse lance era de bicicleta, faltou recurso. Faltou recurso, era de bicicleta esse lance. Chega pra,
chegou pra morrer mesmo. Vai lá, vai lá. Eu não aguentei sem ilusão. Você não tem na câmera aí. Eu vou ler sozinho daqui pra fora. 7 metros e tanto o cara consegue chutar fora. Mas é brincadeira. Isso é excesso de recurso. Bota pra treinar. Bota pra treinar. Isso é excesso de recurso. Bota pra treinar. Tá treinando. Aqui, ó. Vê se treina aqui, ó. Tá empurrando, juizão. Tá empurrando, seu monstro. Tá empurrando, seu juiz. Além do juiz chegar atrasado, o técnico de Bora, gente, calma. Tá com medo, pedi pra chegar o jogo, chega às 3 horas. Aí eu cheguei 3 horas. Mano, chegou, caiu uma chuva fugida lá na palácio, eu saí, falei, não, não vai ter jogo não. Itaguaru, rapaz, ó. Lá em Itaguaru arrancou o posto lá, velho. Posto de gasolina, né? Cobra ele, cobra ele agora, Matheus. Vai, Matheus, vai, Matheus. Toca, toca, isso. Bora. Vai, Gabriel, vai, Gabriel. Isso, aí, ó. Divide com ele, rapaz. Isso. Isso aí vai atrapalhar o jogo. Deixa esse jogo de pancada pra eles, gente. Vamos animar isso não. Jogo de pancada pra quem não sabe jogar. Faz isso não, gente. É, não. O negócio ficar dando pancada, o cara pra canela de vida. É babaca demais, cara. Que a maioria dos técnicos incompetentes. Se Deus é justo, o filho do cara que manda bater tem que machucar pra ele entender que não é assim. Não, é pro cara entender que não tem que ficar gritando esse tipo de coisa, né? Gabriel, adianta mais um pouquinho, Gabriel, chega pra frente um pouquinho. Nossa, pô, isso é... Chega pra frente um pouquinho. E eu perdi o gol, cara. E eu perdi o gol. Quem fez? Boa, Lucas! A torcida do Verdão!
Você viu o que o Teco falou? Se nós não falhar, não é nós. Você não sobe! Se até o técnico fala isso. Não, eu até aí tudo bem. Brincar, fazer, falar, essa merda. Mas machucar não. Vai na área! Fica! Machucar é fora. É fora de lógica. Campo pesado, tem. Bora! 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 Olha a bola! Mas você viu aquele menino do... da onde ele é? Ele é? Eles são lá do... É do CT de lá? Aquele goleirinho, rapaz. Do nosso time? Não, do time, do time que jogou contra. Lá do... Do Goiás mesmo, não foi? Goiás contra Goiás, ah, sei. Do Buriti. Do Buriti, rapaz. Mas o menino, goleirinho pequenininho, mas caiu com uma bola bonita. Caiu com uma bola bonita, você lembra no final do jogo, no final do primeiro tempo? Lembro. Ele foi lá buscar a bola e caiu pequenininho daquele jeito, rapaz, eu falei pronto. Eu pensei que tinha se machucado. Mas ele pegou bonito, ele tomou um frango, mas em compensação ele fez uma defesa espetacular. Bora, ponteiro, bora, bora, ponteiro, bora, ponteiro. Sai o verde! Sai pegando! Chega, Luiz, chega, Luiz, chega! Boa bola! Leva ele, Flechinha, leva ele! Isso! Bate, garoto! Boa, Flechinha! Deixa não, Luiz, deixa não! Ah, não, juiz! Ô, juiz, é um lado ao Ave Maria! Chega atrasado, já rouba, seu ladrão! Calma, Davi! Cola, velho, cola! Bora, bora, bora! Cuidado, Flechinha, cuidado! Gol, golaço! Boa, Fred! Passa a flechinha. Isso! Vai!
Bora, aperta, bora, Luiz, marca! Aperta! Ei! Afunila, Luiz, afunila! Boa, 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 boa! Boa bola. Vira o jogo. Vai, Luiz. Vai, vira. Vai. Ó o Luiz. Ó o Luiz. Nossa. Era de primeira. Era de primeira ali, ó. Solta rápido. Ei, Lucas. Só sobrou dois dias pra dar bola no Luiz. Palpite? Não. Não. Falando aqui que o treinador ficava doido, por isso que... Ficava, era no treino. Aí vocês estão aí agora. Acabou. Toca lá no fulano. Aqui é treino. Aqui é jogo, mas tá no treino. Não entra mais ninguém. Mas era uma piada, eu não consegui entender. Também não. Então segue o jogo. Era pra entrar. Ei, ei, mata o cabo dele. Eu não falei nada, eu não falei nada. Ah, então você tem um difusor do ouvido aí pra saber a voz que falou? Meu bom, ei, ô, oh, desculpa aí, vamos pedir, porque senão daqui a pouco a gente tá, desculpa pelo que eu falei. Não. Tá, pois é, já tô pedindo. Beleza. Já. Pois é. Na parte que eu posso ser ofendido aí, eu tô te pedindo desculpa. Só beleza. Transição lenta! Luiz, já fecha o meio, esquece ele!
Vai no espaço. Vai, Luiz, vai, vai firme, Luiz, vai firme! Vai, vai, vai. Vamos, tiro! Ei, ei, ei! Ô, professor, a bola é do Goiás, essa aí pode não. Vai lá, bola! Vamos aí, cadê a bola então? Toma mandando a bola aqui. Vamos, gandula aí, ó. Tem bola? Vamos, gandula! É só pedir a bola. Só pedir, a bola. Vamos, gandula aí, pô, então. Só pedir. Gandula, ué. Quer aparecer, juizão? Quer aparecer, rapaz? Vai apitar, rapaz. Vai se lascar. Mais um ponto do jogo, rapaz. Em jogo de criança, juizão! Quer aparecer em jogo de criança, juizão! Os dois. Lá não é banco, lá do outro lado não é banco, não, juiz! Então passa o lado de lá pra cá! Duas crianças machucadas, você vai ser representado, seu otário! Você vai ser representado na federação, otário! Seu otário! Porra, juiz! Você é otário!
Vai apitar mais nada! Vai apitar mais nada! Não vai apitar mais nada! Isso, dessa vez você vai apitar para o Juventus, depois você apita para outros. É só brincadeira, é só brincadeira. É só brincadeira, gente. Só brincadeira, vamos. Pode fazer. Só isso não pode. A brincadeira aqui pode ser. Mandar outro bater, não. Não pode. Até o meu, até gente do meu time que se falar bate, eu... Vai, vai, Luiz, vai, vai, Luiz, acompanha! Acompanha! Rabisca eles! Isso! Rabisca ele! Rabisca ele! Vai, Fred, vai, Fred, vai, Fred. Aproxima alguém? Aproxima, Gabriel. Ajuda lá, Gabriel. Abra a boca, Luiz. Antecipa. Ei! Felipe! Felipe! Vai, Felipe! Felipe, só acertar o gol! Olha o Luiz entrando, Fred! Dá mais um tapa! Isso, leva ele, Luiz! Nossa, se passa! Essa tinha que ter passado. Essa filmagem tá uma merda, viu? Agora fechou a defesa que eu mais acho firme. Esses três que ficou ali atrás ali, ó. Eu acho fenomenal. Ei, vovô, acordou? Cadê seu paninho?
Vem cá, vovô, vem, sobe. Você dá conta? Tá bom jogar. Tá, é a verdade. A verdade é essa, não pode jogar com outra bola. Tem que ser só do Goiás, já tá aqui. É regra, então fica na boca. Quem foi? É, porque o cara falou pra mim. Então, vem, vamos descer. Ele fica falando um monte de arreira, quer discutir com quem for, sendo que ele tá errado. Assim, as coisas. As coisas, sabe, ele quer se desculpar pela incapacidade dele, por ele ter chegado atrasado, por ele tá errando, por ele tá fazendo um monte de merda. Sempre a incompetência leva a gente a fazer isso, a poder. Vai, Guilherme, vai, Guilherme! Vai, garoto! Isso, garoto! Eu acho que esse juiz rouba pros dois lados. Esse juiz rouba pros dois lados. Ele é incompetente. Eu nunca vi um juiz pra roubar tanto pros dois lados assim, viu? Sai, goleiro, sai, goleiro, sai, goleiro. Isso! É ruim mesmo. Não dá, não dá pra criticar, não, porque ele é ruim. Ele é ruim. Ele... Qual é? Só o juiz que apitou. Quem que é ruim, Gonzaga? Gonzaga, quem que é ruim? O juiz. Você tá elogiando o cara? É ruim demais. Ele não é que ele rouba, não. Ele atrapalha os dois times. Isso não é ruim, não. Ele tá tendenciando pro lado errado. Tá não, tá não, tá não. Ele tá ruim, ele é ruim mesmo. Ele é ruim mesmo. O moleque protegeu só pra não bater no rosto, ele dá a mão. Olha a mão! Uai, foi... Agora foi mão! Agora foi mão clara! A mão dele não tava no chão não, juizão!
Calma, João, calma, calma, calma. Calma aí, João, calma. Rodrigo e o William têm a mesma voz. Toda a força, Filipão, toda a força. Bota essa bola para girar lá do outro lado. É, Juizão! Calma, calma! Aí, vai, sobe o time! Calma! Nossa, pensei que... Fred tá jogando o campeonato. Ô, Fábio! Ô, Fábio! Fred tá jogando o campeonato mesmo. Eu já vi que não é, o juiz não tá roubando pra ninguém, ele é ruim mesmo. Ele não consegue interpretar direito. Demora, né? É. Demora. Aquela primeira falta quando ele... Aqui, ó, aqui. Aqui eu acho que a falta era deles. Até o Matheus foi pra bola e ele deu pra cá. Vocês elogiaram demais o juiz, ele é muito ruim, ele é muito ruim, ele é muito ruim. Juizão, ele mereceu esse cartão. Agora os outros dois mereciam também. Juizão, esse cartão foi certinho. Só faltou os outros dois, você esqueceu. Os outros dois cartões você esqueceu. Esse foi certinho. Acabou, gente. Não tem como você ficar reclamando de Deus, senão.
você fala, o negócio é lance, depois ninguém tem que ficar com esse tudo é defensivo. Se chamou de vagabundo, é só chamar o 190. Diz que é 190 aí, ó. Diz que é 190. Diz que é 190 logo aí. Chama a polícia, que isso vai dar confusão, cara. Eu lembro quando eu jogava bola, eu nunca pedi a cabeça com o Júlio. Parar com isso, gente. Vamos parar com isso. Pelo amor de Deus. Ô, eu vou chamar aqui, ó. Eu vou ligar aqui, ó. Aqui é bom, tio. Tem 50 anos que não revela ninguém. Ah, os zagueiros estão na minha porta quando me pegar, que me quebrar no meio. Eu sabia que eu tinha que fazer. Ah, eu não tenho favor aqui. Isso é do que? Se quebrasse também, eu tinha o juiz. Se você vê que o juiz não tem jeito de apitar, é complicado aí. Não é isso jogar, não. Aí o cara começa a falar um monte de besteira. Aí fala aí, 60 anos que não revela ninguém. Olha lá, o cara tem errado de jeito.